Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Vocês já viram aqui que eu já decorei de Halloween, né? Tipo, yeah. Mas enfim, antes de mais nada, deixa muito like, se inscreve no canal. Mais um videozinho de especial de Halloween. Eu vou ensinar pra vocês como é que vocês vão decorar com coisa simples, mano. Primeiramente eu vou falar o que eu comprei, o que eu não comprei, o que eu usei, o que eu já tinha. E como é que vocês podem fazer pra tornar isso mais macabro, yeah. Mas enfim, gente, não esquece de deixar muito like, se inscrever no canal, comentar se tu gosta ou não gosta de Halloween, mano. Quero saber, de coração eu quero saber. Enfim, vocês viram a intro aí, mais ou menos, mostrando aqui atrás, ó. Inclusive, eu gosto de deixar, cadê a cor? Eu gosto de deixar sempre nesta corzinha aqui, ó. Não, não é essa, essa aqui, ó. Eu adoro essa cor, mano, na moral. Eu acho que dá um tom mais, tipo, badass, né? Mas enfim, vou mostrar pra vocês aqui, então, cortou. Pessoal, primeiramente eu tenho que dizer que eu comprei aqui, ó, Spider Ribs Happy Halloween, que nada mais é que teia de aranha, mano. Eu paguei isso aqui, ó, tem na Shopee, tem na internet por R$2, eu paguei 4 numa loja física. Não é tão caro, porque, né, até chegar e tal não vai dar tempo. Então, pra fazer todas essas teias aqui, ó, por exemplo, essa teia aqui, aquela teia, essa daqui, que é muito real. Inclusive essa aqui, ó, que eu preciso prender ainda, ó. Veio duas aranhinhas, ó, veio essa e aquela. Então dá pra fazer uma parede inteira, ó. E ainda sobrou pra decorar mais um pouco, por apenas de R$2 a R$4. Então, mano, se tu comprar dois desse aqui, já dá pra decorar a casa toda, tá ligado? Mas enfim, eu botei principalmente aqui onde aparece no cenário e aqui onde aparece nos vídeos, né, gente? Essa parte aqui não tem por que eu decorar, porque é pra vídeo. Enfim, ó, eu aqui, ó, eu prendi, né, aqui. Bom seria vocês terem uma dupla face ou um durex, ó, pra botar e tal, pra espalhar mais. Eu usei mais ou menos os caninhos aqui, ó. Por exemplo, eu botei aqui, eu botei aqui no cantinho. Então eu consegui prender sem usar nada disso. Outra coisa que eu comprei, isso aqui, gente, eu comprei pequenininho. Paguei R$2,95 cada um desse aqui. Eu comprei 4, mas esse aqui eu vou usar pra botar doce, gente. Calma aí, eu vou usar pra botar doce. E outra coisa que eu comprei por R$20, isso aqui é neon, gente. Ela brilha no escuro. Por exemplo, deixa eu pegar aqui, ó, eu vou apagar. Eu apaguei, vamos ver se vai funcionar. Vou apagar as luzes aqui. Ó, vocês podem ver que ela tá um pouco verde. Aqui ainda tem luz. Pera aí, gente, vamos fazer o bagulho completo, mano. Vamos. Olha só, mano, ela brilha no escuro. Então, essa aqui eu acho que foi a aquisição mais top que eu já fiz, mano. É de, ó, é de plástico, mas um plástico diferente que brilha no escuro. Tinha uma outra que não brilhava no escuro, que era tipo R$12, mas o tamanho do crânio é o normal. Vou acender aqui de novo. Acender aqui. Enfim. Então, façam as contas aí. Ah, mano, pera aí. Acende, desgraça. Façam as contas, galera. Foi aqui, ó, eu paguei R$19, eu paguei R$2,95 cada um, paguei R$4 isso aqui. Foi muito, mas muito top, tá ligado? Então, tem essa decoração que eu fiz muito pouco eu consegui fazer um monte de coisa. Então, tecnicamente eu gastei uns R$30 ou menos, né? E eu ainda comprei um monte de doce. Isso aqui pra fazer vídeo, eu usei isso aqui pra fazer vídeo. E eu comprei um monte de doce que eu vou fazer aqui, ó. Uma decoraçãozinha pra dar de presente também. Vou fazer bebida da Rocks. Por exemplo, isso aqui são pirulitos de abóbora, que eu vou fazer bebida. Eu comprei outros pirulitos de caretas. Comprei umas balas. Eu vou fazer o quê? Eu vou pegar isso daqui, por exemplo. Vou botar uns pirulitos. Deixa eu ver se cabe aqui, né, gente? Acho que... acho que não cabe, mano. Vai caber uns dois só, ó. Ó, boto aqui, boto umas balas e a pessoa vai ser feliz, mano. Olha, vou fazer um kitzinho pra cada um. Então, mano, são ideias simples que no final vão dar muito legal. E, enfim, gente, de decoração, pra mostrar pra vocês como é que vai ficar. Pera aí. A ideia pra vídeo, principalmente, ó, pegar essa parede aqui com teia de aranha e tal. Ali atrás, nesse verde, não aparece tanto. Deixa eu ver se eu acho controle aqui. Em rosa, a caveira aparece mais. Pera aí. Ó. Dá pra ver. Não dá pra ver tanto a teia, né, mano? Mas, enfim, ó. Dá pra ver um pouquinho aqui, ó. Se pegar um ângulo assim, ó.
já dá pra ver bem mais a decoração, né? De Halloween. Yeah. Mas enfim, é uma coisa bem simples pro cenário, pros vídeos. E se tu tiver uma festa, vai dar pra ver bem mais, tá, gente? Eu, como tô gravando um vídeo assim, não dá pra ver tantos detalhes, até porque foca mais no meu rosto do que no fundo. Então era isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. É muito simples de vocês fazerem. E não gasta tanto, tá, gente? Eu gastei um pouquinho mais, porque eu comprei um monte de doce aqui pra fazer, como eu disse pra vocês, um mini bagulhinho de Halloween, mano. Que vou encher de bala. Não, vou até mostrar aqui pra vocês como é que eu pretendo fazer, mano. Deixa eu pegar o suporte aqui. Tá tremendo. Me desculpa por estar tremendo, mas eu preciso mostrar pra vocês. Deixa eu erguer tudo aqui. Ai, papai. Aqui, ó. É bem simples, gente. Eu vou pegar, por exemplo, tudo por exemplo, tá, gente? Ó, comprei uns sacos de bala. É gostoso, virou travessura mesmo, mano. Ó, a gente vai pegar umas balas. Botei uns pirulitos. A gente vai encher de bala, ó. Ó como é que a gente vai fazer, ó. A gente enche de bala, enche de pirulito. Dá bastante, pode não parecer, mano, mas pra lembrancinha de uma festa, dá bastante coisa, ó. Dá pra botar assim, ó, vários, ó. Olha! E não sai tão caro, porque é R$2 cada um, mano. Então dá pra encher de bala, de doce. E fica top, ó. E fica assim, gente. Então... eu entupi de bala, entupi de coisa e é muito top isso aqui, ó. Tá pesadinho já. Então, gente, deixa muito like nesse vídeo. E é isso, mano. Se vocês quiserem, eu trago mais coisas, tipo, como fazer isso aqui. Então, gente, feliz Halloween aí. Lembrando que tem muitos outros vídeos que saíram no canal, que é um especial de Halloween. Todo dia é um vídeo diferente e um vídeo assustador. Enfim, então não esquece. Deixa teu like, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!